Oi, gente, tudo bem? Sou a Patrícia Patrocinelli, seja bem-vindo ao meu canal. E no vídeo de hoje a gente vai catalogar os meus livros. Assim, chegou bastante coisa de parceria, chegou muito livro esse mês, pra ser sincera. Somando parceria, coisas que eu comprei, coisas que eu trouxe da Bienal e alguns livros que eu ganhei de inscritos. Então, eu preciso reorganizar a minha organização de estante e eu vou aproveitar para catalogar os livros. Então, esse é o vídeo de hoje, eu catalogando meus livros. A gente vai descobrir junto quantos livros eu tenho lidos e quantos não lidos e quantos livros eu tenho no geral. Eu vou usar um aplicativo chamado Bookshelf, que o GF indicou. Eu nunca mexi nele, mas pelo que eu vi, é só você clicar aqui nesse maisinho. Não sei se vocês vão conseguir ver porque tem reflexo. E escanear o negocinho do livro. Parece ser fácil. Então, eu vou fazer isso com vocês. E a gente vai descobrir junto quão grande é essa minha biblioteca. Eu também já quero aproveitar para fazer uma mini biblioteca dentro desse aplicativo, um mini estante, com todos os livros de parceria para mim conseguir ver o que eu preciso ler, o que já está lido, o que eu preciso resenhar, entendeu? Então quero realmente catalogar tudo e organizar aqui, porque a situação tá bem caótica. Essa que fica aparecendo nos vídeos, ela tá organizadinha, mas a branca que não aparece nos vídeos, ela tá assim, muito bagunçada. Eu vou mostrar pra vocês. Vou começar pelos livros que ficam aqui na minha mesa. Esses daqui são livros de parceria que eu ainda preciso ler e a minha TBR de outubro. Esses aqui são os que eu já li, mas eu preciso resenhar ou falar sobre eles em algum lugar. E aqui os da Agatha Christie. Então, vou começar pelos que estão na mesa, para depois ir para outros. It's a little too late, there's just enough time. If we let it all out, could I swallow my pride? And I should just walk home. But we're both scared of being alone. And that's how you throw it all away in a small town. Everybody's talking cause they know. Said it's a bad time. I tried to call back at your mom on the line. Is it just me? I hate how this feels to have to be fake, but the fake feels so real. Guess I should have known that you'd never call me back. And that's how you throw it all away in a small town. Everybody's talking cause they know now. Everybody's talking cause they know now. They know now. And it's a slow burn, playing in your mind like a rerun. I've been trying to hide it but I can't run from the way I feel when you're next to me.
everybody's talking cause they know now. From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood. And that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong. That I'm not who I used to. Let's go. And 10 feet away, she's like a primrose. You're never taking me alive, so come close. And I know why you said it, cause I'm reading every word in your voice. My emotions, for they bubble over, chasing four-leaf clovers, missing you more than I know now. We used to walk along the meadow, you were pretty, it felt so serene. And it's a few years later now, but that feeling is still stuck with me. And the water's frozen over by the lakeside, down by the house we used to dance. And I can't help feeling scared, cause I know that we'll never get that time again. We used to drive out to the farm and play Romico till your hair was gray. I still pretend it feels the same. Remember we stay up on Saturdays drinking cheap wine from Pick and Pay. Without you now the time is strange. Time is strange.
Chegamos à marca de 100 livros. Vou até mostrar aqui no aplicativo para vocês verem. 100. E tá uma pilha gigantesca de livro aqui. Que eu tirei da prateleira do King. Ainda preciso limpar a prateleira do King, né? E realocar esses livros. Mas agora eu vou fazer uma pausa para o almoço. Aproveitar que batemos a marca de 100 livros. Então vamos almoçar e depois a gente volta. Isso que é a primeira estante ainda. Tem a segunda que tá com uma baderna, uma bagunça de livros. Assim, é muito doido pensar que já foram 100 livros, porque eu lembro que quando eu comecei o canal, eu tinha pouquíssimos livros. E teve uma vez que eu fiz um ranking de livros não lidos na minha estante, era 30. Que é muito pouco, tipo, comparado ao que a gente normalmente vê no BookTube. Então assim, só o fato de eu já ter mais de 100 livros, eu já estou um pouquinho em choque. Porque às vezes a gente está tão acostumada a ver volume de livro, que a gente não para pra perceber o quanto que a gente já tem, sabe? Tô muito feliz. E tem muita coisa de True Crime que eu não tinha lido. Na minha cabeça eu tinha lido quase todos os meus True Crimes, mas não, tem muita True Crime ainda sem ler. Então, vou falar pra vocês, hein? Eu tô pensando seriamente em ficar um tempo sem comprar livros de True Crime, porque assim, os outros gêneros, eu realmente vou parar de comprar por um tempo. Porque tem muita coisa de parceria chegando aqui. Mas True Crime tá ok também, sabe? Eu achei que tinha muito menos. Então talvez comprar só uns lançamentos que vocês tiverem muito afim de me ver falando. Mas de resto, dar uma pausa, sabe? Mas enfim, vamos almoçar. Na verdade, eu tenho que fazer almoço, almoçar. E depois eu volto. After all I'm done, I wouldn't fight.
lullaby. Lover will come, we're side by side. If it all comes crashing down, I won't let go. Hold on tight with all my might, cause in this world there's so much to show. I won't give up without a fight. After all, darling, I wouldn't fight. After all, darling, I wouldn't sell the world. If it falls, I would hold on for all its worth. Through the storms, I'll be your shelter, your guide. Together we'll conquer, side by side, in this world we'll escape. You by my side, we'll find our way, way. Fell down flat, got back up, then started to laugh. Look at that,
Getting mad at the hand I was dealt and the way that I felt on the days that I melt into the bed and the covers smothered. Wait and I worry and I wonder when I'm going under. Once again, got the thunder and rain replaying in my brain, waiting for the change. Storm gonna pass, but I'm still the same till the wind blows a different way. Ay. Maybe I could stay here just a little longer. Maybe I could find my way back to you. Maybe you could save me, pull me out the water. Maybe I could find my way back to you. Tanks on E, low battery, got nothing to give and got none left for me. And yes, I see, this is a means, the end of the tunnel, got light I can breathe, but I'm out at sea, begging you please, shake me awake, I am trapped in a dream. When I finally get up, I'ma run for home, snuggle up with my kitties in my comfort zone. Won't open up again, I'll be vulnerable, cause the moment that I do, I might get thrown and pulled in a new direction. I ain't ready to go, I ain't ready to show my true self, I ain't ready to know, no, who I really am, Lord, what I'm really here for, how I'm gonna get there, when I ain't going nowhere. Maybe I could stay here just a little longer. Maybe I could find my way back to you. Maybe you could save me, pull me out the water. Maybe I could find my way back to you. Maybe I could stay here just a little longer. Maybe vim aqui para finalizar esse vídeo, né? Tô com outra roupa porque eu tive que dar uma saidinha. E no total tivemos 209 livros. Desses 209, 121 foram lidos. Então eu achei boa até, né? 209 menos 121, 88 livros só não lidos. Estamos bem, eu diria. E desses livros, a gente tem 43 de parceria. Eu achei bastante. Para um ano de parceria, ainda nem completou um ano, 43 livros. Assim, chocada. De verdade. Ah, eu tô feliz que deu trabalho, gente. Não vou mentir, dá um trabalhinho. Você tem que tirar um por um, escanear um por um, ficar marcando lido, não lido. E, no caso, eu coloquei ainda tag de parceria. É um trabalhinho. Mas é muito bom, tipo, ter tudo catalogado. Eu já tirei alguns livros aqui pra doação. E acrescentei na minha pilha de doação. Então, assim, o que tinha que fazer já está feito. Provavelmente eu vou gravar um book haul logo. Não sei se vai ser o próximo vídeo do canal, se vai sair depois, mas enfim, eu vou gravar um booking haul para apresentar todos os livros que vão deixar esse cantinho. Ainda não sei ao certo o que eu vou fazer com eles, se eu vou deixar para Catarse, se eu vou deixar para a lojinha da Twitch, ou se eu vou levar para o sebo que tem aqui da minha cidade, que arrecada fundos para animais de rua. Mas um desses três fins vai ter, tá? Enfim, se vocês quiserem saber que aplicativo que é, eu vou deixar o nomezinho e o desenho dele aqui na tela para vocês irem baixar. E é isso, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado e nos vemos amanhã.